Heilige Selassie sente-se em casa quando corre nas ruas de Berlim. Este ano, Heilige estava acompanhado por mais de 40 mil corredores. Gebre Selassie travou uma disputa com o queniano Duncan Kibet nos primeiros 20 quilômetros. A partir daí, o etíope se isolou na liderança e chegou ao portal de Brandemburgo com folga. Essa foi a sua quarta vitória consecutiva na Maratona de Berlim, mas desta vez, Haile não bateu o próprio recorde. Ele completou a prova em 2 horas, 6 minutos e 8 segundos. A etiópia também ficou em primeiro entre as mulheres, com a vitória de Atsede Tamu Bezuye.